E então eu saí hoje com uma ideia inovadora e disse ao Secretário de Estado que numa próxima entrevista iria revelá-la, porque realmente é inovadora, porque ainda ninguém falou nela em Portugal. E eu propus que o Estado criasse uma ou mais empresas de fomento florestal para, em Portugal, para gerar unidades de exploração com dimensão e rentabilidade, com possibilidade de privatização futura. Eu acho que este é o modelo que Portugal vai ter que seguir, não obstante eu achar que há outros modelos que também podem coexistir e que têm o mesmo objetivo, que é apoiar a criação e desenvolvimento de outros instrumentos e modelos de agregação de parcelas e de gestão florestal, como sejam as DIFs, como sejam associações locais, etc. Ou seja, nós precisamos de dimensão. E para termos de dimensão na exploração, o Estado vai ter que dar um auxílio, pelo menos nessa agregação, porque uma empresa privada, um investidor privado, por si só não vai conseguir forçar os proprietários, que muitas vezes, ainda hoje foi lá dado um exemplo, um metro quadrado tinha quatro proprietários. Portanto, imagine como é que anda a floresta portuguesa. Ora, isto não vai, nesta noção de propriedade e de dimensão, não vai haver nunca gestão profissional nem investimento. Promover também o emparcelamento florestal em colaboração com as autarquias. Isto realmente é urgente e as autarquias são a única entidade que conhece realmente o terreno, os proprietários, etc., e que podem ajudar neste emparcelamento. Promoverem protocolo com as câmaras, o alargamento dos caminhos, como já falei há bocadinho, e infraestruturas, que é uma vergonha em Portugal, ainda estão do tempo dos carros de bois, quer dizer, já não passa lá um carro de bois, quanto mais um trator, ou um jipe, ou um carro de combate aos incêndios. E isto deveria ser depois para facilitar o acesso à vigilância, ao combate do crime, em protocolo com a GNR, bombeiros, exército e facilitar também a exploração da floresta. Incorporar aos projetos comunitários linhas específicas para este tipo de investimento e ainda, aqui a única, uma das coisas que eu concordo com o Sr. Presidente da República, que disse aqui há dias, que era necessário haver um consenso nacional com os partidos políticos, criar um plano plurianual de investimento em que os orçamentos de Estado contemplassem dinheiro para estas rúbricas que eu falei agora, e depois também propus o aumento da fiscalização florestal através dos guardas florestais, do Exército, dos Bombeiros, da GNR. Também queria dizer que a Polícia Judiciária e a GNR e esta gente toda deve também começar a olhar, em vez de olhar só para o chão, olhar um bocadinho também para o ar, para ver se cai alguma coisa de cima, porque eu acho que durante o verão também caem aí algumas coisas de cima, e portanto, suspeito disso, e portanto gostava que se fizesse mais investigação nessa matéria.